começando mais um Vida e Saúde. Obrigado porque você está com a gente. A gente está aqui na Clínica Adventista Vida Natural, em meio a essa natureza tão bonita, né, Peru? Delícia, né? Muito bom. Bom, você é o nosso convidado especial para agora, nesse momento, parar tudo que está fazendo, pegar um papel, uma caneta e ficar aí do seu lado, porque nós vamos soltar dicas importantes para você e para toda a sua família. Daqui a pouquinho nós vamos conversar com o Dr. Luiz Fernando, que vai falar sobre a obesidade e a síndrome metabólica. Nós vamos aprender uma deliciosa receita de tortinha de amaranto com castanha do Pará. E o que mais, Wagner? Tem muita coisa legal. Olha, no quadro No Plantão, quadro Nutrição, a gente vai continuar a série sobre alimentos funcionais. Hoje a gente vai falar de pré-bióticos. Então daqui a pouquinho o Dr. Ricardo. A gente vai pegar uma carona com o nosso chefe André Berti e a gente vai até a casa da Darleide. É a Darleide, apresentadora aqui da TV Novo Tempo. A Darleide preparou um prato especial para o André e a gente vai acompanhar tudo no nosso programa de hoje. Tudo isso, mas daqui a pouquinho, porque agora nós vamos conversar com Sandra Silva. Sandra, tá fazendo falta você aqui no estúdio, viu? Não vai acostumando com essa vida não, que daqui na próxima temporada a gente quer você aqui com a gente. Mas agora vamos responder uma dúvida de um telespectador que diz o seguinte: estou sem falar com a minha cunhada há 2 anos. É muito desagradável o nosso convívio em reuniões de família. Não consigo perdoar o mal que ela me fez. E ela percebe que eu ainda tenho ódio dela. Enfim, ela disse que sempre conta com a sogra, de tudo de ruim que ela continua fazendo, mas isso tudo está fazendo muito mal para o nosso telespectador ou nossa telespectadora. Não tenho como me distanciar dela e também não consegue conviver. Sandra, o que, que ela precisa fazer? Então, Teru, briga em família é complicado. E nesse caso, né, a pessoa, eu acho que não coloca o nome, né, Teru? A pessoa não se identifica, mas já está sem falar com a cunhada há 2 anos. E também ela nos conta, quando tem encontros em família, né, almoço, jantar, fica uma situação extremamente desagradável. Com certeza, né? Com certeza, a família toda reunida e 2 pessoas que não se falam há tanto tempo, né? E também, essa pessoa menciona que tem muita dificuldade de perdoar. Não conta exatamente esse mal que a cunhada fez, mas diz que tem dificuldade de perdoar e as duas já não se falam há 2 anos. Realmente é muito desagradável, principalmente pessoas que precisam conviver, pessoas que participam de situações no dia a dia. Isto é muito difícil. Queridos, vejam bem, nós não temos que nos dar bem com todas as pessoas. Não é bem assim que funciona, a gente sabe disso. Não tem como você ser uma pessoa que se dá bem com todas as pessoas que você conhece. Um momento ou outro haverão atritos. Agora, manter uma mágoa por tanto tempo, como você coloca para nós, que veja, já estão a sempre se falar há 2 anos, né? Muito tempo de mágoa, muito tempo de mal-estar. Isto prejudica de forma muito significativa a saúde. Sabe, o perdão, querida, ele é um bálsamo para a alma. A pessoa que perdoa, ela consegue ter uma vida muito melhor do que aquele que é perdoado. Compreende? Porque quem mais sofre é aquele que guarda a mágoa, que guarda a dor. E se você está guardando essa mágoa por tanto tempo, com certeza você vem sofrendo muito ao longo do tempo. Você não precisa aceitar 100% tudo que essa pessoa faz, mas isso que você nos coloca, este sofrimento por tanto tempo, você tem toda a razão. É necessário a tentativa de colocar um final nessa história. Talvez você não precise agora ter a sua cunhada como a sua melhor amiga, mas esse mal-estar, ele precisa ter um fim, não tenha a menor dúvida
disso, né? E eu penso que isso acaba prejudicando toda a família. Quantos de nós não temos casos como esse em nossas famílias, não é? Mas veja, seria interessante você tentar pensar um pouco em tudo que aconteceu, pensar por que que a sua cunhada reagiu da forma com que reagiu, e daí uma tentativa agora de compreender isso, conversar um pouco com ela, tá? E veja, quando nós começamos a cuidar de alguém, quando nós começamos a olhar para essa pessoa, às vezes nasce em nós um amor por esta outra pessoa. Você fala que quando você está com a sua sogra, você acaba falando mal da sua cunhada e depois até se sente mal com tudo isso, mas tem uma necessidade de falar mal sempre. Não é isso? Talvez uma tentativa agora de enxergar um pouco melhor a vida, né, e o comportamento da sua cunhada. Quem sabe com isso você comece a desenvolver um carinho por ela. E eu repito, ela não precisa ser a sua melhor amiga, mas realmente acabar com essa inimizade em família vai fazer muito bem para todos os componentes da família que fica convivendo com esse mal-estar e principalmente para você. Perdoar, querida, é muito gostoso, perdoar é muito bom. É tirar um fardo gigante das costas. Eu acho que você está no caminho certo. Você está começando a ficar preocupada com esse mal-estar. Tanto é que nos escreveu. Vá nesse caminho da tentativa do perdão. Você será muito mais feliz. Com absoluta certeza. Um beijo enorme para todos vocês. Obrigado, Sandra. Olha, você que quer fazer a sua pergunta aqui no quadro Sua Vida, é só mandar uma mensagem pra gente pelo Twitter, pelo Facebook e a gente vai responder pra você. Aliás, a Sandra, né, vai responder pra você. Bom, agora vamos pra culinária. Vamos conversar um pouquinho com o Felipe, que já tá aqui preparando. Preparando não, já tá aqui com os ingredientes todos arrumadinhos aqui pra uma deliciosa torta de amaranto. Tudo com separado, castanhas. Já pronto pra gente começar a nossa nova receita. Ô, Felipe, amaranto não é uma coisa muito comum, muito conhecida na mesa do brasileiro, né? Queria pois que você é. Falasse um pouquinho o que é. O amaranto, ele parece muito com a quinoa, parece muito com gergelim branco. Ele faz a mesma parte da família, a gente usa também do mesmo modo. O sabor é parecido? É parecido. Dá é quase igual. Olha. Quem não achar o amaranto, pode ser feito com quinoa, não tem problema. Tá? Quem não achar também pode fazer com chia, não tem problema. A gente já falou que a gente faz o assado aqui e é um assado super ótimo. É muito comum também o amaranto em flocos. Mais comum do que o próprio grãozinho a gente encontra. Você acha mais fácil. Dá para ser usado também, mas aqui como é o grão, eu peço para estar usando chia, até a linhaça. São ótimos esses grãos para fazer a nossa torta. Legal. Bom, quais são então todos os ingredientes que a gente vai ter nessa torta? Vamos lá. Uma xícara de castanha do Pará triturada ou moída. Pode ser o bagaço do nosso leite de castanha do Pará. Temos uma xícara de amaranto triturado também. Ou batido, a gente pode usar um mix em casa, o liquidificador. Temos 3 colheres de tahine. Tahine é aquela pasta de gergelim, né? É pasta de gergelim, isso mesmo. E é muito fácil de achar no supermercado, bem tranquilo. Hoje em dia temos, né, em qualquer lugar. Temos o mel, uma xícara. Temos uma xícara e meia de aveia. As maritacas estão fazendo a trilha sonora aqui da clínica. Tá uma delícia. Temos também uma xícara de leite de coco. Uma xícara de água. Sal quanto baste ou a gosto. Temos raspinhas de laranja. Também quanto baste ou a gosto. E uma xícara de suco de laranja. Tá bonitão esse suco, bem laranja. Você viu? É laranja amarelo muito boa. Forte.
Temos 8 bananas naturais sem casca. Você tá usando aí uma banana menorzinha, a prata é essa? Isso, essa é a prata. Quem gosta da nanica, pode só usar da nanica. Quem gosta da maçã? A maçã, para fazer um tipo de torta, é meio complicado. Ela tem um sabor, não é muito doce, ela vai passar do ponto, vai ficar mais mole. Então a gente prefere usar essas que ficam num ponto mais gostoso. Então é legal a prata ou a nanica? A prata ou a nanica. Então, olha, todas as dúvidas que você tiver, essa receita já está aí no nosso blog. Você pode entrar, pegar todas as quantidades, repetir, pegar todos os ingredientes se você perdeu alguma coisa. Mas também, Felipe, durante o programa aqui a gente vai repetir ainda algumas vezes, né? Vamos sim. A gente vai para o intervalo agora, então? A gente volta daqui a pouquinho com o Vida e Saúde. A gente vai conversar sobre obesidade hoje e síndrome metabólica. O Dr. Luiz Fernando, aqui da Clínica Adventista Vida Natural, vai estar com a gente no quadro No Plantão. Também tem De Carona com o Chefe, temos o Dr. Ricardo Vargas, que vai continuar a série de alimentos funcionais. Tudo isso daqui a pouquinho, a gente volta já. Então sai daí! Vida e Saúde já voltou, o intervalo foi rapidinho, mas agora é hora de nós conversarmos com um especialista, Dr. Luiz Fernando Sella, está aqui com a gente, é médico aqui da Clínica Adventista Vida Natural. Muito obrigada por sua presença. Obrigado pelo convite. E vai falar para a gente sobre obesidade e síndrome metabólica. A conversa estava fluindo aqui já na hora do intervalo, né? E aí a gente estava perguntando, o que é síndrome metabólica? E aí, doutor, então essa síndrome metabólica acaba sendo uma consequência da obesidade? Na verdade, pelo estilo de vida moderno hoje, falta de exercício, uma alimentação inadequada, a pessoa começa a ganhar peso e muitas vezes esse acúmulo de peso ocorre na região abdominal. Uhum. E, então ela fica com um aumento da gordura nessa região e isso predispõe ao surgimento de colesterol alto, aumento da glicemia, né, da glicose no sangue e também da pressão. Então, quando uma pessoa tem basicamente essas quatro coisas, aumento da circunferência abdominal, pressão alta, um aumento da glicose no sangue, aumento de colesterol, nós dizemos então que isso é a síndrome metabólica. Tá, agora você estava explicando aqui pra gente um pouquinho antes, como que surge cada uma dessas coisas logo após a instalação da obesidade. Eu não sei se eu posso dizer instalação, porque na verdade é uma Sim. coisa adquirida, né, normalmente. Gradual, né? O que acontece hoje é que existe um consumo muito grande de alimentos refinados e açúcar na dieta e também uhum. muita gordura. Então as pessoas começam a acumular gordura nessa região, os homens são muito propensos a ter essa gordurinha abdominal e no corpo essa gordura abdominal ela prejudica o funcionamento da insulina, um fenômeno que nós chamamos de resistência à insulina. Eu tenho certeza que o telespectador já ouviu falar sobre isso, que é uma coisa muito frequente hoje. O que acontece é, como a insulina não consegue agir, o pâncreas então começa a produzir mais e mais insulina. Então os níveis de insulina começam a subir e aí a insulina faz então uma série de ações. Ela estimula a retenção de líquido, os níveis de colesterol começam a aumentar, ela promove mais ganho de peso ainda, né? E o açúcar no sangue também começa a elevar, porque apesar de você ter insulina, ela não está atuando de maneira correta. E aí essa situação deixa a pessoa muito vulnerável para ter uma doença do coração ou até um derrame, né? Interessante assim que hoje em dia não está na moda ser obeso, a gente sabe que pelo contrário, está na moda ser bem magrinho. Como que a gente pode identificar, tô obeso? A partir de agora, já sou considerado obeso? Existem várias formas de fazer isso. A mais frequente é o que nós chamamos de índice de massa corporal, que é o popular IMC. Esse cálculo é feito da seguinte maneira: você pega o seu peso e divide pela sua altura elevada ao quadrado. Por exemplo, um homem que pesa 100 quilos e mede 2 metros de altura. Tá. Então o cálculo vai ser 100 dividido por 2 ao quadrado, que é 4. E o resultado vai ser 25. Quando esse resultado está entre 18 e 25, a pessoa tem o peso normal. Isso para homens e mulheres? Homens e mulheres. Se o resultado é de 25 a 30, nós chamamos de sobrepeso.
E se o resultado é 30 ou mais, nós chamamos de obesidade. Então, a pessoa que está no grau de obesidade, ela não tem uns quilinhos a mais, ela tem já um sobrepeso bastante grande. Tá. E é muito complicado, né, Teru? Porque, como o Dr. Luiz Fernando estava falando, nos dias de hoje, é muita alimentação refinada, é muito uso de açúcar, e aí a gente acaba realmente engordando. A sociedade está gorda. Sim, né? Exatamente. Como a gente pode fazer, doutor? É mudando a alimentação que a gente consegue diminuir esse índice de obesidade? Eu não diria que só a alimentação, mas o estilo de vida como um todo. A alimentação certamente tem um papel fundamental. Então, uma dica que eu dou é começar a consumir os alimentos integrais, porque eles têm fibras, você precisa comer saciam menos para se, né, sentir saciado, e eles estimulam menos essa questão da insulina. Então, comer frutas, verduras, legumes, os grãos integrais, né? Uma outra dica que eu dou é fazer atividade física, né? A atividade física, ela melhora essa chamada resistência à insulina, gasta caloria, você começa a diminuir o peso, e ela é fundamental para você perder peso e também para reverter um processo de síndrome metabólica. Agora, essa resistência à insulina, ela tem cura, doutor? Felizmente tem. Apesar de muitas pessoas acharem que só o remédio é que pode realmente ajudar, nós temos visto muitos artigos científicos publicados recentemente mostrando pessoas que conseguiram reverter. E aqui na clínica isso acontece com certa frequência. Nós recebemos pessoas diabéticas, hipertensas, com sobrepeso e com esse acúmulo de gordura abdominal. E depois de mais ou menos 2 semanas aqui na clínica, acontece uma reviravolta, né? Nós começamos a ver o corpo num processo de reversão. A pressão começa a normalizar, o peso começa a diminuir e a perda de medida na região abdominal, ela é muito... Acontece. Agora, quando o Dr. Luiz Fernando fala assim que aqui na clínica, em 2 semanas, várias vezes a gente já ouviu e já viu, gente, parece até que é mágica. Sim. Agora, fala um pouquinho, doutor, o que acontece quando uma pessoa fica aqui na clínica por 2 semanas, por exemplo? Ela fica aqui só curtindo esse visual maravilhoso? Não, na verdade, o nosso programa, nós tentamos ensinar a pessoa a ter um estilo de vida saudável. Então ela dorme cedo, acorda, faz uma caminhada, depois toma um desjejum bem legal de manhã, depois ela tem uma palestra, depois ela faz tratamentos de massagem que promovem relaxamento, faz tratamentos de hidroterapia, aí ela tem as aulas de culinária, tem a palestra médica todas as noites também. Então aqui ela desfruta por algumas semanas um estilo de vida ideal, digamos assim. Mas é um programão completo. É um programa completo, com o objetivo dela aprender isso, incorporar no seu estilo de vida e depois fazer e continuar isso em casa, para que o processo continue em casa e ela realmente possa viver bem, com saúde, no seu ambiente, na sua casa. Deixa eu fazer uma pergunta ainda com relação a esse ganho de peso do pessoal que está em casa. Eu já vi muita gente falando o seguinte: ah, mas eu nem como tanto assim. Ou sou vegetariana e não consigo perder peso. Exatamente. O que acontece? É porque a pessoa está falando que não come tanto, mas na verdade ela come? Ou existem outros fatores que podem levar a pessoa a engordar? Olha, existem algumas poucas causas genéticas para obesidade, algumas causas hormonais, alguns desequilíbrios hormonais que também podem favorecer. Mas a esmagadora maioria dos casos é realmente relacionada com o estilo de vida. Às vezes a pessoa nem come tanto, mas ela come alimentos que não são saudáveis. Come muito errado. Ela come muito chocolate, ou come alimentos que ela pode comer em pequenas quantidades, mas eles contribuem sim para o ganho de peso, né? Então, e às vezes o parâmetro para ela de não comer tanto, às vezes tem relação com a família dela, que já come em excesso, então para ela comer pouquinho... É relativo. É relativo, né? Então a consulta, a ajuda de um profissional nesse momento pode ajudá-la a realmente mostrar para ela as quantidades e as qualidades do alimento que ela pode comer. Doutor, olha, nosso tempo que praticamente acabou, eu gostaria que o senhor deixasse um recado para quem está nos assistindo agora e que sofre com esses problemas da obesidade e dos derivados da obesidade também. Bom, o meu recado que eu vou dar para o telespectador é que eu já tive esse problema. Eu já tive acima do peso, com pressão alta e colesterol alto. E através das mudanças de estilo de vida, eu consegui reverter. Então, se você, por um acaso, está acima do peso, sua pressão está subindo, você está preocupado com o colesterol, não perca as esperanças, não fique triste, mas tome uma decisão, faça mudanças graduais no seu estilo de vida,
persevere nisso, as coisas não acontecem assim de um dia para o outro, leva um certo tempo para o corpo reagir, e eu tenho certeza que você vai poder desfrutar de um estilo de vida saudável, sim. Muito obrigado, Dr. Luiz Fernando. Obrigado, sempre ótimo quando o senhor está aqui com a gente. Obrigada. Eu que agradeço, obrigado. Agora vamos chamar querido André Berti, que hoje está na casa da Darleide, que está preparando um prato especial. Que história é essa, Darleide e André? O De Carona com o Chefe hoje veio na casa de uma apresentadora da Novo Tempo. Vamos ver quem é? Oi! Olá! Tudo bem? Bem-vindo, chefe! Bem-vindo! Agora a gente tá aqui na cozinha, eu vou deixar a Darleide apresentar a nossa receita de hoje. A receita de hoje é bem simples, bem fácil, bem prática, como tudo que eu gosto, que seja prático. Eu pensei numa receita que lembre a cozinha nordestina, típica, já que eu sou nordestina, claro, apesar dos meus traços europeus, né, você sabe. Mas eu escolhi a tapioca. Eu adoro tapioca em casa, não falta no café da manhã. Verdade? Então eu corro sérios perigos, vai que o chefe faz melhor que eu e aí já era. Mas é o meu jeito de fazer. Ah, mas eu não sou nordestino, você vai me deixar no chinelo aqui. Nada, tem jeitos bem tradicionais de fazer, mas, por exemplo, para um nordestino que vive em cidade grande, que já não está mais lá nas terras nordestinas para encontrar essa massa fresquinha, a fécula fresquinha, a gente então pega um polvilho doce e dá um jeito de ser feliz. Então vamos lá. Vamos lá. Atenção para os ingredientes. Para a massa, 250 gramas de polvilho doce e água. Para o recheio, um refogado de PVT com legumes, ou rúcula, tomate seco, queijo branco, ou para o recheio doce, morango ou geleias. E a gente pega o polvilho, né? Aqui nós temos 250 gramas, mas pode ser 500, 1 quilo, quem queira fazer em maior quantidade. A água, você vai me perguntar, e a quantidade? Não sei dizer. Eu sei que eu vou molhando e vai dando ponto, eu vou sentindo quando essa massa estiver úmida. Ai, tô derramando tudo aqui. Quando essa massa estiver úmida, o suficiente para eu peneirar. Então não pode ser muito seca. É como se fosse uma farofinha. Uma farofinha. Não pode ser muito seca, porque senão na hora de eu levar ao fogo, ela não vai ficar do jeito que a gente gosta. Se ficar muito molhada, também não vai dar. Por exemplo... Ela vira uma massa, fica um grudinho. É isso aí. Então tem que ser uma farofa. É uma palavra que não combina muito com comida, né? Grudinho. Mas você entendeu o que a gente quis dizer. E aí eu vou assim, fazendo essa farofinha úmida, vou levar a peneira e nós vamos levar ao fogo, depois vamos rechear e vamos comer bem gostoso. Tem uma coisinha que a gente não falou nos ingredientes, é claro que tem sal. Sal. Aham, sal quanto? A gosto, é claro, né? Então aqui eu acho que a gente já pode peneirar, vou fazer assim, ó, tem sal, pronto, você põe sal a gosto na sua receitinha e nós vamos agora peneirar uma quantidade pequena ou grande, dependendo da sua peneira, e sai assim, ó. Olha só, a textura já é aquela que... Porque muita gente, eu mesmo, vou confessar que eu compro na feira aquele pacotinho já desse pronto. Jeito. Uhum. Mas a textura é igualzinha e melhor. Sai mais barato você já fazer. Então é isso, peneira, vai levar ao fogo. Eu sei que... Pra gente que chega do trabalho, cansado, não quer fazer, mas eu gosto de receber pessoas em casa pra fazer algumas coisinhas assim. Enquanto eles conversam, eu fico na cozinha e faço muito. Fica assim, ó, depois não precisa nem ficar preocupado. Então, vamos pro fogo agora. Agora. Agora a nossa segunda parte da receita é com você. E vai ficar pronto rapidinho. Vai pôr uma porção, e eu sei, as pessoas gostam de saber da quantidade. Você vai ver se quer uma tapioca grande, uma tapioca pequena, gordinha. Deixa o fogo, a frigideira quentinha, sem gordura nenhuma, claro. Faz assim uma panqueca. Pessoal, ela já tá fazendo com a mão, mas vocês que não têm tanta experiência, usem uma colher, não vão se queimar em casa, hein? Eu estou fazendo como fazem tradicionalmente, lá nas ocas indígenas, por exemplo. Prontinho. Vai cozinhando a fécula. Você vai esperando. Como ela está úmida e no ponto, então essa liga providencia o cozimento. Fogo alto ou fogo baixo? Depende muito do... Esse aqui, por exemplo, é um fogo grande, porém está médio. Mas tem que dar um tempinho para cozinhar a massa.
Legal. Que é muito rápido também. Depois que você sente que as bordas, inclusive, começam a levantar um pouquinho, está cozido, é o ponto e vem o momento da surpresa. Ah, eu não sabia, olha só. Coisa de profissional. É. Tenta em casa, hein? Eu acredito que de primeira não vão conseguir, mas vai treinando. Vai tentando que vai conseguindo. Espera só mais um pouquinho, está pronta. Agora mostra pra gente como é a montagem. Facinho demais. É igual preparar um sanduíche. Põe dentro tudo que quer, dobra e come, por exemplo. Eu preparei um recheio salgado com proteína de soja e todos aqueles ingredientes que você já falou no começo do programa, como qualquer dona de casa faz no dia a dia pra sua família. Certo. Faz assim, um recheio de uma panqueca e aí vai ser feliz. Fez um rolinho, né? Rolinho. Ah, pode fazer uma meia lua. Agora eu quero que você faça um doce também pra mostrar. Preparei uma caldinha de morango, uns moranguinhos bem fresquinhos. Põe aqui dentro. Um pouquinho de caldo, só um pouquinho mais. Isso. Prontinho. Ótimo. Então, eu vou começar com salgado. É. Eu já vou experimentando, porque o nosso tempo aqui é curto. Você vai ficar com salgado? Eu vou ficar com salgado. Vai ficar uma doce pra adoçar a vida. Vamos ver. A massa tá muito macia, pessoal. O ponto tava perfeito. É esse ponto mesmo. Textura da massa, o tempero do recheio fez toda a diferença. Acertei. Acertou. Pessoal, faça a tapioca da Darleide em casa. Obrigado, Darleide, pela sua receita. E até a semana que vem, pessoal. Valeu, André. Valeu, Darleide. Olha, tapioca salgada, tapioca doce. Vou fazer em casa, viu, gente? Pois é, a gente conhecia a Darleide da televisão, mas a gente não sabia que ela os cozinhava. Dela. Pois é, parabéns aí, viu? Obrigada, gente. Até a próxima, viu, André? Agora nós vamos para nossa delícia de culinária. Hoje, tortinha, torta de amaranto. E eu gosto dessa tal da raspinha de laranja. Porque dá eu acho um que saborzinho, sempre dá né? Um toque também chique dá. Também e gosto. Refrescante nas receitas. Não só raspinha de laranja, como também raspinha de limão siciliano, raspinha de limão normal. Eu gosto quando vai gengibre também, acho que fica ótimo. Fica uma delícia, realmente. É que a Teru é bem da cozinha japonesa, oriental, né? Então o gengibre eu gosto, é um eu sucesso. Gosto. Picante, por exemplo, o picante, que a gente usaria pimenta pra fazer um feijão mais picante, uma sopa mais picante. O gengibre sempre é muito bem colocado. O gengibre substitui. Substitui muito bem, faz sempre o papel da pimenta. Joia, vamos. Ô, Felipe, então, desculpa, você ia falar alguma coisa? Não, eu queria saber o que banana vai fazer aqui, com essa né? banana aí. Essa como banana, a gente começa? Vamos pro processo das receitas. A banana enfileirada, a gente vai partir lá ao meio. Tá? Separando elas pra gente fazer camadas em cima da nossa torta. Tá. Então aqui a gente vai... São quantas mesmo? Oito? São oito. Se der mais, pode fazer mais. Se der menos, pode fazer menos. Não tem problema. Então, a gente só fatia ao meio e vamos reservar. Acho que essa receita é bem promissora, viu? Eu tenho uma amiga que só come banana prata. Não come nenhum outro tipo de banana. Que aí vai de... Vai de escolha. Duas amigas agora que o diretor comentou que só come a prata, gente. Temos a banana da terra, que é uma banana maravilhosa. Ah, maravilhosa. Que a gente faz um creme pela manhã também. Fizemos isso com a banana, a gente vai reservar e deixar pro final. O que mais que a gente vai deixar pro final? A raspinha de laranja, que vai vir por último. O mel, que também vai vir por último. Uhum. E o suco de laranja. O restante vai ser a nossa massa, que vai vir pro nosso bowl e dar cor pra nossa receita. Tá, a gente vai começar a fazer agora. Podemos já misturar a parte da massa. Tá joia. Então vamos lá. Vamos lá. Então seria uma xícara de leite de coco. Amo receita com leite de coco. Dá um sabor maravilhoso, é. Uma xícara de amaranto. Aí veio a tal que dá nome à receita. É isso aí.
Então, olha, é o seguinte, Felipe, você colocou o coco, colocou o amaranto, a gente vai pro intervalo, a gente adora interromper a culinária no meio, né? A gente vai pro intervalo, a gente volta daqui a pouquinho, a gente tem a finalização aqui dessa receita e a gente vai conversar sobre os alimentos funcionais, hoje são os prebióticos. Daqui a pouquinho a gente volta, não sai daí. Vídeo de saúde, eu tô aqui com o Felipe. A gente tá aprendendo hoje uma torta de amaranto com castanha do Pará. Você gosta de castanha do Pará, hein, Felipe? Adoro, adoro. É o melhor substituto para nossas gorduras do dia a dia, né? É um bom substituto. É um ótimo. A gente tá começando aqui, a gente dividiu a banana ao meio, a gente acrescentou o leite de coco e o amaranto. Tchan da receita. O tchan da receita. Daqui a pouco a gente volta para poder aprender como finaliza isso, porque agora a gente tem uma conversa ali, quadro Nutrição Peru. E aí? Vem para cá, Wagner, que a gente já tá aqui com a mesa posta. O Dr. Ricardo vai falar hoje sobre alguma coisa que eu praticamente nunca ouvi. Prebióticos. Continuando a série de alimentos funcionais. Tudo bem, doutor? Tudo ótimo. Nós sempre ouvimos falar sobre probióticos. Exatamente. Os probióticos são aqueles micro-organismos que muitas vezes nós tomamos, né, através de leite fermentado, iogurte, né? Mas existem os pré-bióticos, né? O que seria um pré-biótico? Então, probióticos são as bactérias. Pré-bióticos são alimentos que favorecem o desenvolvimento dessas bactérias. Ah. Boas bactérias. Boas bactérias benéficas que nós temos no nosso intestino. Super importante para uma boa qualidade de vida, para um bom funcionamento intestinal. Além do que ainda previne contra câncer. Uau! Então, quer dizer, é muito bom. O que nós temos aqui? Esse aqui eu não consegui identificar. Aqui nós temos vários cereais integrais, né? Então você tem a aveia, você tem o trigo. Essa é a aveia? É, isso aqui é a aveia. Olha, né? Eu não conhecia aveia assim, grão. Isso. Wagner também não, gente. É que não é o flocos. Não, essa aqui que é a aveia, não é? Não, mas essa é a aveia cereal na forma de grão. Nossa. Ela não foi feito floculada, né? E como a gente consome essa aveia? Pode ser cozida, como na forma de arroz. Até quando nós compramos aquele arroz, né, que vem 7 grãos, 8 grãos, sempre vem o grão de aveia desse formato. Ah, né? Eu já vi mesmo, mas eu não sabia que era aveia. Não sabia que aveia era aveia, também não. É que tem muita gente que a gente nunca viu nem como que é o pé da aveia, né? A planta aveia. Eu, por exemplo, nunca vi. Acho que dá para mostrar uma plantinha da aveia, né, gente? Vamos ver se numa outra gravação nós trazemos, então, como que é o trigo, já na plantinha ainda, como que é a aveia. Legal. E sempre que eu viajo, eu gosto muito de viajar de carro. E aí eu vou perguntando para minha esposa, falei, do que é aquela plantação? Ela fala, ah, não sei. Eu falei, aquilo ali é aveia. Aí você passa em outra, o que é aquilo? Aquilo é trigo. E na outra, cevada. Aí fala, mas como é que você conhece? Porque eu fiz também zootecnia e na época a gente tinha que estudar gramíneas, né? E tinha todo esse aparato aí de estudos, né? Quando a gente teve que fazer coleção de ervas, né? Tudo. Então aprendi muito sobre isso também, né? Para visualizar no campo. Tá, voltando para os prebióticos, você tem aqui... Isso, trigo, você tem semente de girassol, você tem aveia, quinoa, aveia na forma de floco e depois você entra com os vegetais, que aí você tem repolho, você tem chicória, você tem couve e tem o brócolis. Né, todos eles são pré-bióticos e todos eles são fundamentais para aquele bom funcionamento intestinal. Todos eles são ricos em fibra, ajuda no trânsito intestinal. Né, nós já vimos aí em programas passados o problema que é uma constipação intestinal. Precisamos corrigir, precisamos comer fibra. Mas existem dois tipos de fibra. Tem uma fibra que é chamada de fibra insolúvel. Ela não é solúvel em água, quer dizer, você coloca o grão de molho e ele não incha. Ele vai continuar no mesmo tamanho. Agora, tem outras fibras que quando você coloca de molho, ela incha, aumenta o volume. Isso daí é fibra solúvel. Qual a aveia é uma fibra solúvel? Ela tem das duas, né? Mas o que predomina na aveia é a fibra solúvel. Por isso, ela entra muito forte como sendo um pré-biótico. Por quê? Fibra solúvel é aquela que vai servir como base para a fermentação dessas bactérias.
e melhorar a qualidade da bactéria intestinal que nós temos. Psyllium é um exemplo de fibra solúvel. Isso também é. Farelo de trigo, germe. Não, o farelo de trigo já é insolúvel. Insolúvel. É, o farelo de trigo é aquele para acelerar o trânsito intestinal e fazer com que a pessoa que tenha constipação deixe de ter. As fibras solúveis são as que promovem fermentação. Tá. A fibra insolúvel é a que acelera o trânsito intestinal e faz com que a pessoa tenha uma melhor qualidade de funcionamento intestinal. Deixa eu fazer uma perguntinha, porque assim, olha, a semente de girassol apareceu aqui nessa mesa algumas vezes durante essa série dos alimentos funcionais. E até em outros momentos de conversa aqui no quadro Nutrição, ela apareceu. Existe algum problema em eu consumir semente de girassol e castanha? Eu tenho que fazer um balanço entre elas? Uma boa pergunta, porque as duas são oleaginosas. Sim. Né? Nós ouvimos agora o Felipe falando ali a respeito de castanha e de caju, que ele gosta muito. Do Pará. É, do castanha do Pará, né? A castanha do Pará é uma das mais calóricas junto com a macadâmia. Então são castanhas que você tem que tomar cuidado. A de caju já tem muito menos caloria. Aqui também você tem que levar em consideração porque a semente ela é de uma oleaginose, possui muito óleo, muita caloria. Então se consumida em excesso, favoreceria ganho de peso. Só que ainda tem um óleo de boa qualidade que é benéfico. Uhum. Nós vimos que ele tem uma certa quantidade de ômega 3, tem bastante gordura poliinsaturada, que são aquelas gorduras que favorecem o bom funcionamento do coração, né? E fazem com que não tenha um entupimento das artérias. Então eles são importantes, mas nada de excesso. Tem gente querendo aqui saber qual que é a castanha mais light. É a castanha de caju. É a de caju? É a mais light. É a primeira vez que a minha castanha, algo que é meu preferido, é o mais light. Depois a amêndoa também, ela não tem uma concentração de gordura tão alta. Agora a castanha do Pará e macadâmia. Macadâmia? São as mais um gordurosas. Espetáculo. Mas olha só, Ricardo, todos os dias eu tenho que comer castanha. Sim. Né? Então eu Na verdade, três do Pará, por exemplo, já dá na refeição, né? Nós poderíamos viver sem o consumo de castanha, né? Porque tem muita gente que fala, mas na minha região é muito caro, eu não posso consumir. Você vive muito bem sem castanha. Mas é óbvio, se você tiver condições de incrementar a sua alimentação com castanha, é muito bom. Primeiro que o paladar dela é excelente. Depois que ela também traz benefício. Então, se fôssemos calcular em número, depende, porque assim, quantas calorias a pessoa precisa? Cada uma pessoa precisa uma quantidade específica de caloria. Mas para a gente trabalhar numa média e não correr risco de errar, eu sugeriria então o consumo de 3 a 4 castanhas do Pará, ou nozes, ou até mesmo a macadâmia. Se partimos então agora para castanha menos calórica, como castanha de caju e amêndoa, aí já poderia consumir umas 7 castanhas. 7? 7 Elas castanhas. São pequenas, né? São pequenas, o volume é menor, a quantidade de gordura isso é menor. Isso quem não está em nenhum tipo de dieta, nenhum tipo de regime específico, né? Não, até mesmo para os meus pacientes na clínica, eu sempre coloco castanha. Né? Por exemplo, fechei um cardápio de um paciente, 1.350 calorias, um exemplo. Eu vou trabalhar com 5 a 7 castanhas de caju, sempre no horário do jantar, para aumentar a serotonina, melhorar aquela questão do bom humor, né? Então seria importante usar nesse momento. Se for consumir castanhas mais gordurosas, dê preferência para consumi-la no desjejum. Por quê? No desjejum é o horário que você tem uma melhor digestão e quando você tem um dia inteiro para gastar aquelas calorias no desjejum. Se você consumir muito na janta, aí você já está concentrando demais caloria no horário que você menos precisa. Mas eu comi a castanha no café da manhã, por exemplo. Aí eu posso consumir a semente de girassol no almoço? Então, eu preferiria que você escolhesse uma das duas. Então, né? Aí eu não como a castanha no café e de repente vai ter como que alternar o dia. Como a semente de girassol no almoço. Legal. E a semente de girassol, ela tem aquela grande vantagem, por quê? Nós vimos que ela tem ômega 3, ela tem bastante cálcio, ela tem bastante ferro, né? Então, e ainda ajuda nessa fermentação intestinal. É um excelente alimento, né? Muito e legal. O pessoal costuma dizer assim, ah, mas você come comida que é dada para papagaio. Aí eu brinco, né? É tão bom que o papagaio até fala. Legal. Tá jóia, obrigada, Ricardo. Calma, sempre um prazer estar aqui com vocês. Valeu. A gente ainda tem mais desses alimentos funcionais, temos, né? Temos bastante ainda para ver. Então tá jóia. Obrigada, doutor Ricardo. Até a próxima. Até mais. Felipe, como é que anda a torta? Olha, ele já tá com uma lindona aqui pra já gente provar. Que linda e que deliciosa que deve ser. Vamos lá, vamos voltar continuar. Ao processo? Isso. Então vamos lá. A gente colocou aqui uma xícara de leite de coco e uma xícara de amaranto. Uhum. Que mais? A nossa xícara de castanha do Pará. Ela tá trituradinha, eu posso triturar no liquidificador? No liquidificador, no mix. No cutter, quem tiver um cutter em casa, que geralmente é difícil de ter, mas quem tiver, ele um é processador, ótimo. Um processador. Industrial, vamos dizer assim. Tá. Uma xícara de aveia.
Temos também o tahine, ele sempre fica um pouco difícil de mexer. De repente uma colher ajuda, né? Ajudaria e muito. Ali, ó. Pronto. Então, colocamos já uma xícara de leite de coco, uma xícara de castanha ralada, uma xícara de amaranto, uma pitada de sal. Para quebrar o doce. Para quebrar o doce. E por último, a gente vem com a nossa xícara de água e vai mexendo nossa massa até dar ponto. Eu não vou pôr toda a água, porque não sei ainda como é que está a minha massa. Vocês que desenvolveram essa receita ou é uma receita original que foi adaptada, filho? Essa é uma receita criada pela Elisa Biasi, não por nós, mas por Elisa Biasi. Ela que geralmente... cria as receitas aqui da clínica, isso, né? Isso. Desenvolve, cria. A gente tem um trabalho que é modificar, ajeitar para o nosso lado. Se cortou alguma coisa, a gente substitui. Então, essa torta é dela. Vendo aqui, parece um mingau, não parece? Uhum. Parece. Mas é assim mesmo que ela tem que ficar. Esse é o ponto, o ponto esse mingauzinho. É o ponto. Quem gosta dela um pouco mais seco, ela vai ficar um pouco mais crocante. Então pode deixar. Um pouco mais de aveia, um pouco mais de amaranto e ela vai ficar mais seca. Tá. Qual é o nosso próximo processo? A gente vai levar ela à forma com a mão. Tá? Sem untar, sem nada. A gente vai colocando a torta. E vai ajeitando com os dedos. Percebe que ele não colocou toda a massa. E normalmente, se você não tem massa aderente, tem que dar uma montada, né, filho? Sim, precisa. Tá? Essa daqui é uma assadeira nova, que tem teflon, então a gente não tem necessidade de estar untando. Uhum. Mas põe quem toda tá em massa. Casa, põe toda. Põe toda porque... essa então é coloca forma primeiro alta. Um pouquinho, aí vai dando uma ajeitada no fundo, né? Pra você não deixar completa. Em desnível. Você não quer uma torta pequenininha de um lado e grossa do outro, né? Então você quer deixar ela sempre no mesmo nível pra ela ficar gostosa de todos os lados. Depois, a gente vai vir com a banana, sortindo ela. Nossa, eu tô preocupada com o suco de laranja que você não colocou. Vai vir por último. Tá tenso aqui, né? O suco de laranja. Será que ele esqueceu? Não, ele não esqueceu, não gente. Esqueceu. Tá tudo sob controle. Lembrando aqui. Que nosso suco de laranja, a nossa raspa e o mel serão os últimos. É a cobertura. É a cobertura. É como se fosse a calda da torta. Então, preenchemos a... preenchemos a torta com todas as bananas. A gente faz o seguinte. A gente vai pegar o mel e vamos... Agora sim você vai precisar de um. É que você tá assim pra mostrar pra quem tem casa, mas... isso. Pra quem tá nos assistindo, mas normalmente é bom deixar numa superfície reta, né, filho? Isso. Tá? Pra não que não desça, pra que não fique fora de forma. Gente, eu não tenho dúvidas de que vai ficar bom. Eu também não. O cheirinho do leite de coco misturado com essa banana, tá? Vai vir. Quem tiver pincel em casa faz com pincel, eu como sou meio rústico, eu vou com a mão molhando a minha massa, tá? Não joga a xícara. Não joga todo o suco de laranja. Isso, dá uma molhada nela que você não precisa deixar também ela ensopada. Vai servir pra dourar e pra dar aquele saborzinho de laranja. Se a gente por der cima. Uma olhada na azedinho. Pronta, tá bem douradinho, ó. Que é bem a cor do suco de laranja mesmo. Olha que lindeza agora, vai. Olha, raspa. Então a raspinha vem pra finalizar. Tá? Pode caprichar. A gente caprichar. Tá tão concentrado quanto o Felipe nessa receita, hein, Wagner? Eu tô concentradíssimo, eu tô prestando atenção aqui. Esse é de dar água na boca. Dá mesmo. E aí vai levar pro forno agora? Que ela tá, ela vai pro forno. Um forno já aquecido previamente a 20 minutos, a 200 graus, 180, depende do forno de casa. E vamos deixar assando por 20 minutos a meia hora. Tá sempre checando, sempre olhando para ver se vai passar ou não, se vai queimar ou não. Então, com esse cheirinho de laranja que tá aqui... inspirados por essa culinária... inusitada, vou dizer que é inusitada porque eu nunca pensei em fazer uma torta com mingau e depois com banana em cima. E o cheirinho olha, ficou peru. Muito bom, muito obrigada.
É uma torta diferente. Olha que legal, a massa super macia. Mostra aí, batata. Crocante, embaixo tá bem douradinha. Dá pra servir no café da manhã, dá pra servir no jantar também, né? Também. Que ela é leve, ela não é complicada. Ai, ai. Tan, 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 tan. Pra quem tá em casa, gosta de um jantar mais chique, o que a gente pode fazer? A gente já ensinou o sorvete de fruta. Uhum. O sorvete de fruta acompanhado com essa torta fica uma delícia. Vai falando mais aí, Felipe, o que mais? Vai, você quer encerrar? Não, não vou deixar você encerrar não, porque eu gosto muito de dizer pra você que não tá provando, infelizmente, aqui agora, que você deve fazer em casa. Se você quiser fazer como sobremesa, também faz como sobremesa. Isso aqui é um prato versátil. Vale muito a pena mesmo. Vai pro café da manhã, vai pro almoço. Eu vou fazer as pessoas experimentarem, pode? Pode. Eu, sabe o que eu vou fazer experimentar? Os nossos dois estagiários que estão aqui hoje aprendendo. Eu posso ir lá? Já tô aqui, né? Olha, tem a Loren aqui e o Rômulo. Um garfo só pra você, Loren. Um só pra você, Rômulo. Olha, pode pegar do outro ladinho aqui do prato. Nova também. Obrigado, viu? Vocês estão dando uma força aí, Jaqueline tá feliz da vida, tá tendo que dar menos voltas. Vamos, Loren, programa ao vivo. É bom? Bom. É bom mesmo? Senão o pessoal não acredita. Gostou, Romulo? É ótimo. Quero mais. Pessoal, gostou, Tiro? Eu vou terminar o programa comendo aqui com eles, viu, gente? Um abraço, olha, até a semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, Teru! Até o nosso chefe provou aqui. Olha! Ele, normalmente quem prepara nunca come, mas até o Felipe gostou, aprovou. Beijão, gente, até o próximo. Meu nome é Ivone Ribeiro Ferreira Batista. Eu sou paulista, do interior do estado de São Paulo, moro na Aldeia da Serra, em São Paulo, e estou aqui para descansar. Sou pastora e uma vida agitada, um pouquinho triste. É, igreja, casa, casa, igreja, e eu cheguei aqui muito ruim, viu? E já estou assim, ótima. Todo mundo já está olhando para mim falando, como você tá, melhorou? A alimentação é saudável. Tudo é muito bonito, né? Caminhar, gostoso. Então, eu não sei, eu tô me sentindo muito bem. Os banhos, a massagem relaxante. Sinto muita diferença. O dia que eu entrei aqui até hoje, tem muita diferença. Eu tenho, assim, a consciência de que eu tenho que mudar algumas coisas na minha vida. Principalmente a alimentação. Menos carne. O café, já me propus, não vou mais tomar café. Então, muitas coisas que eu tenho ouvido na palestra, eu pretendo aplicar na minha vida agora, daqui para frente. Eu acredito que eu já estou melhor, que eu não vim muito bem. Mas eu acredito que se eu começar a aplicar tudo que eu aprendi aqui, com certeza eu vou melhorar muito mais. E vou manter o peso também, que eu queria emagrecer, já emagreci um pouquinho e vou continuar fazendo, vou ficar até o final do mês. Com certeza eu vou perder mais peso.